またあるし、こんにちは。はい、本日私は日本ブルージェイズさんというところのまあクラブに来ています。オジエウェストエンアルジアエストエン日本カントリークラブ、こちらでコーチファインティングドッグスさんが野球教室を行います。オジコーチファインティングドッグスチームジーベースボールドジャポンね、バイダーウマアウラチベースボールエボアジダパラエリスということで、まあ野球教室の様子お伝えしていきます。僕もちょっとお手伝いさせていただこうと思います。パレセニスMexicano, de Valdo, viu? De câmera, era aí. Salve aí, gordão. Diretamente pro Japão. Salve. Pertinho, né? Então, bom, pessoal, boa tarde a todos. Boa tarde. Vocês vêm ao Japão assim, é uma ilha. Boa tarde. Nihon kara kimashita. Nihon kara kimashita. Ishii Daichi to imasu.Eu vim do Japão, meu nome é Daichi Ishii. Coach Fighting Dogs de Pitcher をやらせてもらってます。Eu sou teacher de Coach Fighting Dogs. 今日は、まあ、いろいろ面白い話ができれば嬉しいです。Hoje quero conversar com várias coisas sobre beisebol e outra coisa também. よろしくお願いします。話して自分自身も刺激を受けたいなと思っています。よろしくお願いします。レセベウンボンインセンチーブジーボセーブ大原優太郎です。パコンセリアンパラボセーブ。vamos separar em quatro grupos, tá?Por que quatro grupos? E aí? Tá bom daqui, gente. Ai, meu Deus. Ele não falou obrigado, ele falou obrigado. Opa! Vai aparecer. Konnichiwa! Para YouTube, para YouTube. Caraca, o tamanho da fita! Boa tarde! Você toma um dedo por forte com essa bola dura? Não consegue levantar, né? はい。じゃあ、ピッチャーなので、ちょっと投げる。正しい持ち方、自信あるけど。よ。面白いランサー、面白いジャガポン。あ、さあ、levanta a perna, isso, mais. Ah, nice ball, nice ball. Levanta a perna, levanta isso, olha lá.Gol! Gol! Louco! Joga reto, achou maçou. Gente! Sempre pega na frente. Caiu! Tem outra chance, outra chance. Gente! Não tem nada? Chegou! Nossa! ありがとう。Gabriel. Obrigado. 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 Obrigado.はい。OK。いい足の運び。OK。
recupera sua bola aqui, por exemplo, o Ti, então, põe o Ti lá e pra bater. Então, como é que ele faz o Ti? Pula o Ti no meio, bota o posto. Bateu uma esquina, deu uma girada ali. Uma esquina, deu uma girada ali. Tá bem. Então, pra que você, se o Ti bater cada vez melhor, conforme vocês forem melhorando. Dois, aí depois eu vou falar, entendeu? Eu sou o vaizeiro. Vai lá no lugar. Fica! Eu sou fui até agora. Eu não deixei de uma vez. Fica! Boa, boa! Fica! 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 Vai, vai! Isso, muito bom! Fica! Isso, bom! Fica! Isso, ótimo! Ei, jogo, jogo, jogo! バランガって何なんですか。はい。バランガ。はい。もう一丁、もう一丁。